Ora, a oitava pergunta. 2.000 euros. Segundo o zodíaco chinês, desde o final de fevereiro de 2013, estamos no ano de que animal? A. Dragão. B. Leão. C. Serpente. D. Águia. Está a par do zodíaco chinês? Não sabe? Você, a que animal pertence? Eu acho que sou cavalo. Eu também sei. Não sei, não tenho certeza. Olhando para mim, o que é que você acha? Que animal sou? Não me arrisco. Não percebo porquê. Porque não sei. Simplesmente porque não sei. Mas eu não percebo porque é que você não diz. Sabe os animais, mais ou menos. Não é capaz de adivinhar. Não sei mesmo. Creio que vou ter que usar a ajuda do público. Quer? Então vamos lá. A ajuda do público. Público preparado. Segundo o zodíaco chinês, desde o final de fevereiro de 2013, estamos no ano de que animal? A. Dragão. B. Leão. C. Serpente. D. Águia. Podem votar. E tem a ajuda. Não é assim uma coisa muito, mas há uma tendência. Uma tendência. Duas tendências, no caso. Não confia no público. Vai lá, quando diga o público está assim tão dividido. Agora também, ouça, diga que confia ou não, agora também já não se pode pedir ajuda, pode dizer. Antes é que era complicado, porque se pusesse o público de mal consigo, eles depois podiam enganá-lo. Verdade. Espero é que eles não tenham estado já de mal comigo. Não, mas você também não lhes fez mal nenhum, não. Não sei o que é que hei de fazer. Portanto, o público está entre... parece estar mais indeciso. E o C estão próximos, sendo que o C está mais... Entre o dragão e a serpente. Depois vem o A e o C são animais muito, muito fortes. Sabe os animais todos do zodíaco chinês? Não. Ah, não sabe? Não sei. Eu não sei sequer se a águia e o leão são animais do zodíaco chinês. Se o leão e a águia, pois... Segundo o público, o dragão e a serpente são. Uhum. E apostam na serpente. Vai confiar? Não. Não vai confiar? Não vou confiar. Ah! Olha o público. Não sei. Tiveram eles aqui a esforçar-se tanto, a pensar. Não sei, ali aquilo está mal iluminado, podem ter visto mal os botões, enganar-se. Desculpas. Você não confia neles. Confio, eu não quero ser intriguista, mas... Ai. Olha, vou usar a ajuda dos 50-50. É? É. Então vamos lá para a ajuda dos 50-50. Vamos lá, ajuda 50-50, vão desaparecer duas hipóteses. Ajudou? Talvez. Talvez sim, talvez não. Eu não vou dizer... Agora estou em fase com o público e estou mais inclinado para
para a serpente. Então é isso que quer bloquear? Ainda não falei dos meus queridos cheques. Mas depois de duas ajudas, não é? Pois. Seria assim um bocado. Não sei, não sei. Costuma-se dizer que quem não arrisca não petisca. Uhum. Mas também só com mais uma ajuda não vou longe. Tem o público a dizer-me serpente. Tem a ajuda dos 50-50 a eliminarem o leão dragão. E o dragão. Portanto, aqui eu não vou dizer mais nada, pelo amor de Deus. Olha, vou bloquear a resposta. Estou a fazer eco. A resposta C. Serpente. Serpente. Bloquear. Bloqueio. Bloquear. Está bloqueado. A serpente. Está bloqueado, portanto. São serpente. Faz parte de um conjunto de 12 animais. Macaco, galo, porco, cavalo, tigre, lebre, dragão. Já disse macaco. Macaco, já. Serpente. Rato, búfalo. O que é que eu me esqueci mais? Cavalo? Galo, disse galo. Galo. É, acho que já disse. A águia e o leão, só mesmo em Lisboa. Alvalade e Benfica. Portanto, estamos conversados. E agora? Está certo, claro.